para a próxima live. Mario Kart. Mario Kart 64. A fase extra, porque eu zerei ontem os 150 cilindradas já. 150cc, eu acho que é cilindrado. Agora é o extra. Não lembro o que tem de mais aqui. We'll be right back.
Gente, perdi essa aqui por minha culpa. Tá, mas a primeira, eu fiquei em primeiro. Vamos ver. O negócio é ganhar da, o troféu de ouro. O troféu de ouro tá bom. Como esse primeiro mundo é mais fácil. Caraca, empatou legal. Beleza. Empate, quem ganha é o player. Você quer jogar pra frente? E aqui não tem como dar aquele corte, né? Oh,
ganhar mais uma corrida, eu ganho. Agora vai firme. Mario Grand Prix. Select your player. Me atrapalhou. Yeah!
Ah, eu ia ficar em segundo. Viu? Usei os três e ele colou, filho. Por causa de... centésimos ali. 8 centésimos, quantos centésimos? Ah, não consegui fazer a moda rápida, não. Olha lá, ele tirou o segundo 2 vezes. Foi errou. Na próxima ele vai me arrebentar, né? Tá correndo muito rápido. Ele deve ser o personagem mais rápido do jogo. Mas a habilidade que o Tigre é tentar sempre que... time. Não dá pra lá de rapaziada. Pegar um... inimigo. Ele ficou em terceiro e eu em segundo. Acho que deu uma distância boa agora. Não tem como perder mais não. Fico 24 pontos. 9 pontos de distância dos dois. Ele fica em primeiro e eu em quarto. Só vou ficar em quarto pra ganhar agora. Yeah.
Agora foi um jogo digno agora. Não, foi em todas não. 9, 9, 18. 18, mas... 9, 7. É, um morfo em cima. Seria 36. 33. Caraca. Agora sim, agora sim. Ah, Parrafina. Parrafina. Ih, caralho. Tá bafando. Pica aí, ó. Tirei medalha campeão de ouro. Sou pica. Aí, ó. Ganhei, porra. Vou iniciar outra agora do mundo 2. Valeu, valeu. Vou finalizar essa live aqui. Vou começar pra próxima, que eu tô dividindo por etapas. Agora eu vou lançar o extra na opção dessa fase aqui, Flower Cup, que é a próxima live, até 5, 10 minutinhos.